Que tal hoje a gente cuidar da pele? Vamos deixar nossa pele aí mais saudável, mais bonita, mais hidratada. E ainda de quebra a gente vai aí ajudar a clarear a mancha e também deixar a pele aí com aspecto mais jovem, porque essa máscara que eu vou ensinar pra vocês, ela é perfeita, ela é assim, em todos os sentidos, ela vai deixar a tua pele linda e maravilhosa, porque além de clarear, ela ainda vai tratar aí as rugas, ela vai retardar o aparecimento das rugas, porque nós vamos usar ingredientes perfeitos, que eu vou unir todos eles e vai ser assim uma explosão de benefícios. Antes de começar, deixa um like no vídeo, é bem importante a sua participação, deixa um like no vídeo, comenta aí embaixo que tipo de vídeo que você quer ver aqui no canal. É novo por aqui? Aperta nesse botãozinho assim, ó, inscrever-se, inscreve e ativa as notificações, porque aí toda vez que a gente lançar um vídeo, vai chegar aí na sua casa pra você, tá bom? Vamos lá pra nossa receita, vamos conhecer que receita maravilhosa é essa, que receita babadeira é essa? Bora lá? Vem comigo você também! Nós vamos usar chá de camomila. Sim, gente, pra fazer o chá é uma xícara de água quente, dois sachêzinhos. Aí você vai colocar o sachê dentro da xícara com a água e vai esperar aí pra fazer o chazinho. Acrescentar, quando já tiver feito o chazinho, você vai colocar uma colher de maisena, tá? Juntar o chá de camomila e vai colocar também uma colher de açúcar mascavo. Ah, eu não tenho açúcar mascavo, posso usar outro? Sim, mas eu indico o mascavo, mas se não tiver, pode colocar. Chá de camomila, a maisena e o açúcar mascavo e leve ao fogo para engrossar, para fazer um mingauzinho. E aí, mingau feito, vai esperar esfriar. Vai mexer muito bem, tá? Mexe, mexe, mexe e aí vai esperar esfriar. E aí, gente, vai deixar por 20 minutos. E pra retirar, é com água fria. Rotina, separa um dia, se você ainda não tem uma rotina de cuidados com a pele, com o cabelo, de cuidados com você. Separa um dia, é muito importante, tá? Separa um sábado, uma sexta-feira à tarde, enfim. Separa uma horinha, nem precisa de tanto tempo assim. Porque no mesmo tempo que você tá cuidando da pele, você tá cuidando do cabelo, você tá fazendo uma depilação, enfim. Separa uma horinha, já é o suficiente pra você se cuidar. A autoestima vai nas alturas e você vai voltar aqui pra me agradecer por esse conselho, viu? Separa, que é muito importante pra gente, é muito importante mesmo. Faça um teste alérgico antes de aplicar a receita na pele e se você, mais uma vez, gostou, deixa like no vídeo, tá bom? E comenta aí embaixo que tipo de vídeo que você quer ver aqui no canal. Obrigado pra você que ficou até o final do vídeo. Beijo no coração de todo mundo e fiquem todos com Deus. Tchau, tchau!